Hoje tivemos uma, um workshop bem, bem legal de inglês jurídico, onde os alunos aprenderam vocabulário básico de inglês jurídico aqui no Núcleo de Línguas, na Unicap. Se você é um advogado, um futuro advogado e quer conhecer, aprender inglês e aprender mais sobre a sua área específica, venha para cá para conhecer o nosso Núcleo de Línguas aqui na Unicap. If you want to already arrange a day to come and make placement, probably also Eduardo would like to talk. I think it's, in my point of view, what makes a good lawyer is quem tem o que o CNA tem.